Ah, já estamos na entrevista, né? Não, não, já percebi. Mas estávamos a conhecer, estávamos a conhecer. Ok, certo. Bora, bora, bora! O que eu analisei, em primeiro lugar, desde a chegada, o clube é um clube organizado. Ou seja, vê-se que é um clube que tem estrutura, que tem processos muito bem definidos. Isto em termos daquilo que é a qualidade do trabalho. A nível do grupo que nos rodeia, o staff, a primeira impressão é muito positiva, porque vê-se a vontade de querer ajudar e querer participar no processo. E depois, a nível dos jogadores, também é a mesma coisa. Ou seja, o primeiro treino nada mais foi hoje de manhã, não é? Mas a intensidade que puseram no treino e a aplicação, e logicamente desde o princípio se começa a ver e a traçar o caminho, não é? Ou seja, agora isto tem que ter uma constância, logicamente, e isso depois é que vai trazer o resultado a longo prazo. Mas a primeira sensação que tenho, não só eu, mas também falando um pouco pela equipa técnica, é extremamente positiva. Tá bom, transita ao outro lado, vai, transita ao outro lado, vai! Ok? Dá superioridade, com calma! Dá superioridade! Sim, sem dúvida. A parte do estímulo positivo é algo que, se não o houver, leva ao que pode existir um certo relaxamento. Então, um estímulo positivo, um incentivo, o puxar, como a gente costuma dizer, é sempre um fator que te leva a fazer mais. E isso sentimos da parte dos jogadores desde o primeiro momento. Esta é a nossa forma de trabalhar, ou seja, é na base do convencimento, na base do incentivo. Claro que tem que haver sempre, e vai haver certamente, as reprimendas, mas sempre o objetivo de conseguir melhorar. Ou seja, o nosso objetivo aqui é dar as melhores ferramentas ao jogador, o melhor apoio possível para que ele possa ser melhor jogador em termos individuais e, com isso, aportar aquilo que é o coletivo. Isto depois teve um transfer também para os jogadores, porque no próximo treino os próprios jogadores eram eles que estavam constantemente a falar uns com os outros, e em determinados momentos parecia uma algazarra saudável, digamos assim, em termos daquilo que era o treino, porque via-se que toda a gente estava metida no processo. Esse é o planeamento que temos. O Pedro tem isso muito bem definido em termos dos comportamentos que quer trabalhar durante a semana. O facto de termos o duplo turno não quer dizer que com isso estamos a pôr mais intensidade, digamos assim. Ou seja, estamos a trabalhar aquilo que são os mesmos princípios a nível do dia, com estimulações musculares diferentes ao longo da semana, até chegar ao dia do jogo, onde queremos ver esses comportamentos logicamente aplicados. É um período curto, 2 semanas nada mais até começar o primeiro jogo oficial, mas da forma como o Pedro tem as coisas planeadas, vamos conseguir chegar ao primeiro jogo já com a equipa bem identificada em relação aos processos, que logicamente estão ligados àquilo que é a filosofia do clube. Pronto, então o treinador principal, logicamente, o Pedro Caixinha, Pedro Malta, no meu caso, como auxiliar, e dentro daquilo que é o trabalho de auxiliar, tenho a parte daquilo que é a análise do jogo, mais em específico, da minha responsabilidade.
Depois está o José Belman também como auxiliar, de onde o enfoque dele vai ser em termos daquilo que é a bola parada, o trabalho da bola parada, e o Polívio como auxiliar, mas mais enfocado também naquilo que é a parte fisiológica do treino. E então, em termos gerais, é esta a equipa técnica do Pedro Caixinha.